Às vezes a gente... Aí, Cleber. Vem de novo o time do Ceará com o Vicente, faz o cruzamento para a área. Gol! O jogo, não valeu sim, apontou o meio, Rogério estava reclamando, o árbitro aponta o meio, gol de Magno Alves, do Ceará. A jogada do Vicente pela esquerda, chega no fundo, faz o cruzamento, Magno Alves testa firme, pro fundo do gol. Repare nesse ângulo aí, ó, que depois do gol, o Rogério já tinha levantado a mão e vai apontar lá o Bandeira. Ele pedia uma saída de bola nesse lance do Vicente. A bola chegou no Magno, a testada foi indefensável. Magno Alves, camisa 96, faz o quarto gol dele no campeonato. O Ceará abre o placar. O Marcílio acha que a bola saiu? Não, eu acho que a bola não saiu. O gol foi legal. Um para o Ceará, zero para o São Paulo. Tinha acabado de perder uma chance, a segunda não desperdiçou. Vem para a cobrança de escanteio, Boiadeiro. Bola venenosa para cima do Rogério. Subiu e tirou Fernandão. Carlinhos pegou mal nela, ela fica vivíssima dentro da área. Voltou para o time do Ceará. Tentou Diego! Que golaço faz o zagueiro cearense! Ele estava na área para tentar a cabeçada. No rebote, na cabeçada do Fernandão, dominou, é canhoto. Foi felicíssimo no chute de pé esquerdo para o fundo do gol. Para se emocionar, Diego. Ele faz o primeiro gol dele no campeonato. Diego, 2 para o Ceará, 0 para o São Paulo. Acertou essa onde não há goleiro que busque. Bateu bem na bola. É, eu lembro na época do Corinthians, ele teve poucas chances de jogar como quarto zagueiro. Ele jogava muito como lateral, né? Às vezes terceiro zagueiro, ele entrava ali pelo lado da lateral esquerdo. De quarto zagueiro, ele está indo bem no jogo e bate muito bem na bola. Pegou com uma felicidade absurda.